Fala galera, estamos aqui em São Paulo entregando a primeira importação de uma Lamborghini Urus da Albuquerque Comex. Já que nós estamos falando de Lamborghini, nada melhor que mostrar o motor. Olha que maravilha, tá aqui com as pinças amarelas. Desse motor, pelos apaixonados pela Lamborghini, andaram de Aventador, Huracan, esse aqui é o motor 4.0 biturbo. Que isso quer dizer? Isso quer dizer que a Lamborghini aderiu também ao motor turbo, finalmente. Então vamos falar um pouquinho, motor V8 4.0 de 650 cavalos. Esse carro aqui vai de 0 a 100 em 3,5 segundos, de 0 a 200 em 12 segundos, atingindo a sua velocidade máxima.